Olá, amigos e amigas, você que é assinante da TVC Itabuna e Ilhéus, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Estamos começando aqui mais um programa Alô Cidade Debate. E você que nos assiste também pelo tvplay.com.br, muito obrigado pelo carinho da audiência. Você das redes sociais, a gente está aí sempre dando um spoiler para você, mas você pode assistir a nossa programação pelo portal ou através da TVC Canal 3, tá certo? Esse programa vai às sextas-feiras, inédito, a partir das 21 horas. E no sábado, pela manhã, logo ao você acordar, você vai acompanhar esse debate com a gente. Está aqui comigo o Rui Corrêa, que já faz parte aqui, né, do programa como comentarista político. E hoje nós convidamos aqui o reitor da Universidade Estadual de Santa Cruz, a nossa UESC, o professor Alessandro Fernandes. Ele vai falar um pouquinho de um projeto interessante que a UESC está desenvolvendo agora, né, para a retomada da nossa economia, que é o Amaná. Né, uma palavra indígena que você vai ficar sabendo mais daqui a pouquinho. Inicialmente, as nossas saudações. Abraço, professor. Obrigado por ter vindo aqui ao programa. Eu que agradeço, Barbosa. Bom estar aqui contigo. Prazer estar com o Rui aqui. Rui, bom dia, abraço, boa noite, boa tarde. Para quem está assistindo em outros horários. É verdade. Bom dia, Alessandro. Bom dia, Barbosa. Bom dia, telespectador. Bom estar aqui de novo, né? É isso aí. Fazer esse embate. É. Bom, no programa de hoje nós vamos falar sobre a sucessão municipal, sobre essa corrida que já começou nas redes sociais, nos bairros, né, no tete a tete, mesmo com essa pandemia. Os pré-candidatos, alguns deles, estão visitando eleitores, estão conversando. É, o número de candidatos a vereadores, vamos conversar também sobre isso. E como deve ser a campanha com essa pandemia? Porque tem muita gente achando que a pandemia já passou. O comércio foi aberto em algumas cidades, inclusive Itabuna, mas sem um planejamento estratégico. A gente vai comentar isso também no programa de hoje. Essa semana que está se findando foi marcada pela saída, né, do secretário de saúde, o novo secretário de saúde. Ficou quantos dias no cargo, Rui, o novo secretário? Eu acho que um pouco mais do que um mês. É, né? É. Ok. E o professor Alessandro, além de falar do projeto especificamente que ele foi convidado para falar aqui, eu vou convidar ele para entrar também nesse bate-papo, porque o Alessandro é uma das cabeças pensantes de nossa cidade, né? Um dos nossos intelectuais, além de reitor da nossa universidade, é uma pessoa que é formador de opinião de verdade, né? Tem conhecimento de causa em várias áreas e participa aí de todos os movimentos sociais, né, para que Itabuna, a região, se desenvolva cada vez mais. Inclusive foi um dos fundadores do grupo Itabuna em Ação, né, do MESB, não é isso? Participei como convidado. Participou como convidado e contribuiu muito. Professor, essa pandemia, né, na nossa região, como é que o senhor vê essa retomada do comércio de Itabuna, de Ilhéus, né, de algumas cidades, sem aquela preparação que foi feita em grandes cidades, por exemplo, de fazer testes maciçamente na população, né, de precaver-se com leitos hospitalares em UTIs? Itabuna parece que não foi feito isso dentro de uma certa regra, né? Olha, Barbosa, essa pandemia que atingiu o mundo como um todo, e não é diferente no Brasil nem em Itabuna, pegou a todos de surpresa. Uhum. Então é uma coisa nova e eu acho que é fundamental nesse momento atender aquilo que os órgãos de saúde recomendam, né? No início ficou pensando que era uma coisa que podia passar rapidamente, que podia não atingir um número grande de pessoas, mas nós chegamos ao número de 60 mil pessoas mortas no Brasil. É, isso é uma coisa muito, muito grande. Se você parar para pensar, Rui, tirando Itabuna e Ilhéus, é maior do que a população de qualquer cidade da região aqui. Então nós temos que ter um cuidado muito grande, mas olhar, porque o problema dessa crise é que ela atinge a saúde, mas também a economia. Então a saúde, a gente está na expectativa de uma vacina, de metodologias que venham amenizar, mas a economia terá uma crise muito mais duradoura. Para você ter uma ideia, a Europa está com previsão de 7 pontos negativos, o crescimento do PIB negativo na Espanha, o Brasil aponta para entre 10 e 11, então a gente está muito preocupado com isso. Ok, Rui, comércio abriu Itabuna, qual a sua expectativa daqui por diante? Você acha que a pandemia vai ser controlada, ou vai surgir novos casos, vai ter que fechar de novo o comércio como outros países aconteceram? Veja, Barbosa, num caso específico do Brasil, a gente tem verificado a cada dia no noticiário, você verifica que quem abriu voltou a fechar, certo? Quem fez, porque não tem, você não tem ainda, né, a ciência indicou, a Organização Mundial da Saúde tem um protocolo, esse protocolo o Ministério da Saúde brasileiro adotou, passou essa informação
para os estados, para os municípios, certo? Mas aí vem também aquela decisão do STF que dá autonomia aos estados e municípios, como deveria, porque isso inclusive está na Constituição. A questão cabe aos municípios administrar suas demandas, né? Embora com um protocolo. Mas isso não obriga, então, exatamente isso. Então, é muita gente abrindo, sim, é implementar aquelas medidas que a gente e que as autoridades, como diz o professor, indicavam. Né? Agora, por exemplo, um exemplo clássico disso, de repente, se está propagando muito na internet, que você pode usar aquela droga ivermectina. É um certo? Vermicida, né? É, como uma coisa que antecede. Que previne. Previne e tal. Então, aí você verifica, de repente, tem municípios que os prefeitos estão comprando e distribuindo sem qualquer protocolo. Como se fosse uma vacina. É. Quer dizer, isso é de uma responsabilidade, entendeu? É. Porque uma coisa é você, os médicos, né, que estão na lida ali, do dia a dia, eles, né, com uma doença dessa que você não tem, é ainda indicativo que você não tem uma vacina, então os médicos... Quem está ali, aqueles intensivistas, eles possam criar um protocolo e experimentar algumas drogas que possam ter algum resultado. Por exemplo, a ivermectina teve um estudo na Austrália, que a maioria dos países estão para cima desse estudo, mas nada comprovado ainda, né, com ciência, com essa coisa toda. Então, é esse isso. Então, eu sempre entendi que o lockdown era importante, né, Salvador, eu acho que a experiência... De Salvador, tanto do ponto de vista da ciência como do ponto de vista político, esse entrosamento entre o governador e o prefeito está dando um banho. Então, Salvador, Brasil, você está fechando por bairro, libera um ou outro, porque você está testando. Uma outra coisa, eu achei que o governo federal, agora recentemente, o presidente vetou um projeto aí, uma medida provisória que houve aí, não foi nem medida provisória, foi projeto meu, que obrigava você a fornecer máscara à população. Como fazer isso? Se esse é um dos métodos ainda que evita a propagação do vírus. Então, é como você não fazer uma testagem em massa, certo? Porque desde o início, desde março, que se previu o quê? Que teria uma longa duração, era coisa de 4, 5, 6, 8 meses para você ir administrando, certo? Para quê? Para não ter o lockdown dos hospitais. Né, para você não estourar, poder, né, as pessoas morreram, como em Manaus, morreram em casa. É, muitas pessoas morreram sem atendimento. É. Então, houve, na minha visão, um erro essa volta da forma que está sendo feita. Eu acho que países como a Alemanha, por exemplo, deram exemplo, né, para o mundo inteiro de como fazer. Né? Fizeram uma medida drástica logo no início, a China fez isso também. A Espanha, né? E hoje já a vida está voltando quase que ao normal, porque o normal agora, pelo menos por enquanto, não é mais aquele. Inclusive, ouvi a opinião do professor aqui, né? As coisas no Brasil são feitas de modo empírico, né? Ah, isso é bom, acho que aquilo resolve, esse vermicida agora vai resolver. Como é que o senhor vê isso, professor? Olha, tem uma diferença aí que é de país para país. Por exemplo, o que é recomendado hoje é o que o Rui fala, nós teríamos que ter um isolamento social, testagem massa da população. Mas para ter esse isolamento, nós teríamos que a população ficar em casa. E um país tão desigual como o nosso, tem pessoas que não têm condições de ficar em casa. Qual é a solução? Por exemplo, aqui em Itabuna, o governo deveria injetar recursos fortemente nos micro e pequenos empresários, principalmente, que estão pagando um preço altíssimo. Exatamente. E a população receber uma renda para ficar em casa. Quer dizer, foi liberado pelo Congresso essa renda de R$600 nesses primeiros meses. Mas isso não fez ainda com que a população ficasse em casa. Tem um outro agravante. Nós pedimos às pessoas assim, ó, fique em casa, lave as mãos constantemente com água e sabão. 11 milhões de residências no Brasil não possuem água encanada. Né? Então, veja só, 6 milhões de pessoas vivem em uma residência com 4 ou 3 pessoas por cômodo. Então, isso é muito difícil, é muito desigual. Mas a gente teria que radicalizar no início. Eu acho que vocês têm razão nisso. Quanto mais dura foi a medida no início nos países que saíram mais rapidamente ou estão saindo mais rapidamente, deu um resultado. Agora, para isso, uma coisa importante, Barbosa, é a comunicação.
nós não podemos ter uma comunicação dúbia para com a população. As autoridades deveriam ter uma comunicação unívoca, assertiva e oficial. Perfeito. Que é para dizer a população saber. Mas, de repente, uma autoridade diz que você pode ir para a rua, outra autoridade diz que é para você ficar em casa. Confunde bastante. E virou até uma coisa ideológica, né? Na verdade, e aí é o seguinte, eu, por exemplo, na academia é muito importante que a autoridade sanitária, a autoridade de saúde, fale por isso. Porque a população estaria ali com a referência científica. Por exemplo, eu não vou opinar em uma coisa que não é da minha área, que eu não tenho conhecimento científico. Aliás, eu posso até opinar, mas não vai ser uma versão que tenha uma credibilidade oficial, né? Então, eu acho que nós erramos muito no Brasil. Nós inventamos algumas coisas que não deveriam ser inventadas e não tem outra saída. Isolamento social. Nós temos testagem em massa. Agora, o Rui falou muito bem, a gente vai fazendo alguns protocolos. É interessante a gente olhar como tem sido o protocolo de reabertura na Europa, como tem sido o protocolo de reabertura em São Paulo, em Salvador. E algumas cidades que abriram de uma maneira precipitada tiveram realmente que fechar. Tivemos Conquista, sim, Feira de Santana, sim. Agora é uma questão muito complexa, Barbosa, porque mexe com a saúde, mas mexe com a economia. Eu tenho certeza que o comerciante está passando uma situação muito difícil. Mas só para complementar, eu acho que a sua análise é perfeita. Agora, tem duas coisas que a gente tem que acrescentar, né, com relação a essa coisa. Primeiro que o governo, né, o Bolsonaro, o presidente, ele enviou o sinal, né, contraditório à sociedade. Tá certo? E naquele primeiro momento, ele ainda gozava de uma popularidade, aquele cercadinho aqui, aquilo era o circo diário da imprensa. Tá certo? Então ele enviou. Porque, pô, como diz o professor, como é que o presidente da República vai falar sobre medicamento? Você não entende, né? Tá não certo? É da área dele. Agora, com relação, por exemplo, a essa questão, que é muito difícil você discutir isso e separar uma coisa da outra, que é a questão do isolamento da vida com a questão da atividade comercial, tá certo? Por exemplo, desde o início, isso há 4 meses, da onde eu fui, aonde alguém me perguntou, com base nas minhas informações, quer dizer, daquilo que eu pesquisei, a gente viu os Estados Unidos, né, como o Trump percebeu a coisa, eles fizeram lá um ajuste, né, que eles jogaram trilhões na economia, a fundo perdido mesmo, deram dinheiro para empresário, tá certo? Bancar os funcionários, para manter o funcionário. Aqueles que não tinham emprego receberam um cheque, tá certo? Aqui você fez, o Guedes, ele encaminhou ao Congresso uma ajuda de R$200, tá certo? O Congresso é que jogou para 600. E agora pressionou para você prorrogar mais um pouco. Aí, para as empresas, essa contradição, as pequenas empresas, que é quem emprega no país, tá certo? Essas não tiveram acesso ainda a nem a 30% dos recursos que foram destinados, foram alocados. Mas aí eu pergunto, né, professor Alessandro, entende também de economia, o Brasil teria condições de aportar um recurso maior para essa grande população? Barbosa, olha, todos os países que estão olhando seriamente isso não estão preocupados em fazer o déficit fiscal. Eles estão injetando porque nesse momento agora sabe o seguinte, tem que fazer isso. Nós temos que fazer isso porque senão, se não tivermos um tratamento sério na Covid, a economia não vai recuperar nunca. Então, quanto mais cedo a gente investir na saúde, mais cedo a gente terá uma retomada econômica. Mas aí o diagnóstico, o Rui fala, e esse diagnóstico ele tem que ser muito preciso, Rui. Em março, quando a pandemia já estava estourando, o ministro da Fazenda disse que nós teríamos um crescimento no PIB brasileiro. O mundo todo já apontava que teríamos uma queda no PIB mundial. E ele dizia, não, o Brasil a gente vai crescer. Quer dizer, hoje a gente está aí com a estimativa de 10 pontos negativos, de 10 a 11 pontos negativos. Então o governo tem que fazer o quê? Injetar dinheiro mesmo. Me preocupa muito, e aqui eu não estou falando nenhuma questão ideológica, eu estou falando de uma questão econômica. O Rui falou aqui, quem gera emprego é micro e pequeno empresário, de verdade. E quando o ministro fala assim, as pequenas empresas a gente vai deixar para lá porque a gente vai perder dinheiro, a gente vai botar dinheiro nas grandes que a gente vai ganhar dinheiro, meu ponto de vista enquanto economista é uma coisa totalmente equivocada.
A gente está falando de uma nação, a gente está falando de 200 milhões de pessoas em um país. Então eu diria que o micro e pequeno empresário tem que ser tratado de uma maneira muito especial nesse momento. Okay, viu, papai, só para fechar, tem outra, essa coisa de dizer que emitir, quem tem a máquina de emitir dinheiro é o governo, tá certo? E o Banco Central pode emitir dinheiro aí sem gerar inflação, certo? Porque em tese você, né, você tá tesouro para Banco Central, tá certo? Você não tem devedor nem credor nessa relação. Tá bom, nós vamos para o intervalo comercial. Na volta a gente vai falar um pouco do projeto aqui da Universidade Estadual de Santa Cruz com o professor Alessandro Fernandes, o reitor, né, da nossa Universidade Estadual. A gente volta já já. Estamos no segundo bloco do nosso Alô Cidade Debate, hoje com a presença aqui do professor, né, do mestre Alessandro Fernandes, reitor da Universidade Estadual de Santa Cruz, também economista, está aqui falando sobre economia com a gente. Mas agora eu vou falar um pouquinho aqui, ao lado do Rui Corrêa, vamos conversar um pouquinho com o Alessandro sobre esse projeto da UES, que nos diz mais respeito à nossa economia local, à região, e o projeto leva um nome indígena, inclusive, o Amaná. Professor, por que isso e como vai ser esse projeto? Olha, Barbosa, o nome Amaná nós criamos porque é uma palavra tupi-guarani que significa chuva. Então, tradicionalmente, na nossa região aqui, Rui, principalmente as buraras, como a gente chama, quando entrava em crise, as pessoas falavam, quando vinha a chuva, vai melhorar. Então, a chuva vem com esse aspecto de renovação, esperança, né? De esperança. Esse é um programa que envolve hoje três departamentos da nossa universidade: Departamento de Ciências Jurídicas, o Departamento de Ciências Econômicas e o Departamento de Ciências Administrativas e Contábeis. Ele envolve atualmente 30 professores da universidade, terá uma área de abrangência de 43 municípios, que são as áreas Ilhéus e Itabuna, essa região aqui, a de Camacã e a de Piauí. Estamos pegando aí quatro cidades polo da nossa região. É uma população de aproximadamente 1 milhão e 200 mil pessoas, que tem um PIB estimado em 13 bilhões de reais. Com a crise do coronavírus, isso, a saúde teve uma decadência total. O que eu quero chamar a atenção, e Rui, aí é uma coisa que a gente tem que entender. As pessoas estão achando que a crise econômica foi só por causa da pandemia e que a crise na saúde está sendo só por causa da pandemia, não é. Nós já tínhamos problemas sérios na saúde pública e problemas sérios na economia. Desde 2019 que a gente está com uma situação muito difícil na economia. Mas nesse momento a arrecadação dos municípios caiu bastante, a arrecadação dos estados caiu bastante, a gente sabe que pequenos municípios da nossa região, eles dependem muito desse recurso, fundo de participação dos municípios. Então esse programa ele tem o objetivo de capacitar tanto os gestores públicos, os quadros da máquina pública, como micro e pequeno empresários e também micro e pequeno empreendedores. Então vai ser um curso que vai dar qualificação, capacitação, tanto na gestão pública como na privada, na gestão de negócios, gestão de micro e pequenas empresas, empreendedores. Vamos dar um suporte também jurídico para todos esses problemas que estão surgindo agora em decorrência dessa crise. E precisamos fazer parcerias. Então, dialogamos já com a Caixa Econômica Federal para dar um tratamento diferenciado para aquele empresário, para aquele empreendedor que está sendo assistido pelo programa. Conversamos com a Bahia Gás, que provavelmente vai ser um dos nossos parceiros, injetando também recursos. Nós estamos iniciando um diálogo importante com o Sebrae. Nesse momento, o que a gente quer é qualificar a gestão pública municipal, obviamente, partindo das prefeituras. Nós vamos levar o projeto, mas a adesão ela é voluntária. Uhum. Então, aqueles municípios que quiserem, nós vamos estar aí fazendo consultoria, nós vamos fazer uma assistência. Nós temos na UESC um curso de planejamento de cidade em nível de pós-graduação, um de formação de consultores em nível de pós-graduação e fizemos também gestão pública municipal e gestão da saúde. Esses últimos três à distância. Então é importante a capacitação, porque a crise, não vamos resolver a crise apenas com a vacina.
temos a questão da gestão da saúde, porque a pandemia do coronavírus é um problema. Essa vai passar. Mas nós temos vários outros problemas na saúde, vários outros problemas na economia. Então a universidade vem aqui dar a sua contribuição nesse sentido. É um programa de início, incentivo à recuperação econômica, que a gente sabe que vai ser muito forte. E a universidade tem feito a sua parte. Paralelo a isso, nós estamos atuando com todos os nossos 10 departamentos no combate ao coronavírus. Recentemente, é importante falar isso, que nós fizemos uma adaptação de um dos nossos laboratórios, modificamos totalmente para atendermos a exigência de segurança, compramos equipamentos para fazermos aqui o teste do coronavírus. Então, hoje, estamos com a capacidade de 40 testes dia. Mas a partir da semana que vem, com a chegada de um extrator automático que nós compramos de RNA, nós conseguiremos fazer 200 testes dia. Então isso é fundamental, porque desafoga um pouco o LACEN em Salvador, que estava tudo concentrado. Além de fazer uma quantidade maior de testes aqui, o tempo de resposta é menor, porque você não precisa mandar a amostra para Salvador e aguardar o resultado. Então é nisso que a gente está investindo. Ok. Só lembrando que esses testes são de laboratório, né? Não é o teste presencial ali da pessoa. Não, né? Esse é de laboratório, inclusive, né? A UESC não faz a coleta. A coleta. Quem faz a coleta é a Vigilância Sanitária. Né? Nós pegamos aquilo ali com toda a segurança, fazemos ali o teste realmente ali e damos o resultado. O diagnóstico. Bom, o senhor falou aí sobre o projeto Amaná e eu queria aproveitar, já que a gente fala muito da política local aqui, é que entristece muito que às vezes a gente não vê os pré-candidatos a vereadores, a prefeitos, né, buscarem junto às universidades, principalmente a UES, que já tem uma história aqui na região, né, a UFSBA, né, está chegando agora. É o FSB. É o FSB, desculpa. Então a gente vê o seguinte, o desinteresse também desses pré-candidatos, né, de participarem, de se integrarem, de conhecimento da área técnica, né, de como melhorar a sua cidade, de como fazer um projeto. Por exemplo, o professor Alessandro aqui já participou de vários projetos ambientais, recuperação do Rio Cachoeira, né? Junto com a Casa das Águas e outras entidades. A gente não vê os pré-candidatos a vereadores buscando essa qualidade, esse nível de interesse de como melhorar a sua cidade. Ou eu estou enganado, professor? O senhor que está mais na universidade, isso acontece? Olha, tem acontecido uma aproximação maior, individuais, de um e de outros, de vários municípios, de vários partidos. Na universidade nós não fazemos distinção. Nossa relação ela é institucional, então nós trabalhamos com os municípios, seja quem for que esteja no poder local. Mas, por exemplo, nós temos um programa na universidade, que é uma parceria com a MURC, que é importantíssimo, chamado Programa Agir, que é o apoio gerencial institucional às prefeituras. Esse programa consiste na formação de fóruns de secretários municipais nas mais diversas secretarias. Então nós temos educação, saúde, meio ambiente, agricultura, planejamento. Reúne-se esses fóruns, escolhe os presidentes e os secretários e mensalmente nós vamos nos reunir ou na AMURC ou na UESC. Estamos fazendo também reuniões itinerantes, no sentido de discutirmos os problemas individuais de cada município e buscarmos ali as soluções. Então, a universidade tem feito muito curso de capacitação. Vou dar um exemplo aqui, Rui, você que é advogado. É comum no Brasil muitos prefeitos, muitos gestores terem contas rejeitadas, não necessariamente por malversação do recurso. Uma grande parcela é porque não tem um quadro ali preparado para prestação de contas, para gerir aquilo. Então é uma função também nossa capacitar isso aí. Então nós fazemos vários projetos, vários cursos de capacitação. Agora a gente está com a Amaná com uma oportunidade importante. Eu estou solicitando aos prefeitos, principalmente das menores cidades, que disponibilizem nos seus municípios uma sala adequada para que a universidade possa fazer ali uma extensão da universidade. O que é que eu quero dizer com isso? Durante o ano todo, nós teremos ali nossos professores, nossos alunos, nossos técnicos, dando um curso de extensão, de qualificação, de aperfeiçoamento na área de saúde, na área de educação, na área de gestão. Então, é uma maneira da universidade estar mais próximo do município. Porque eu não quero aqui apenas passar essa responsabilidade para os gestores. Eu acho que é uma via de mão dupla. Eu acho que tanto os gestores podem procurar a universidade e a universidade também está indo a esses municípios.
Eu acho que o nosso objetivo aqui agora é quebrar essas barreiras. Durante mais de 20 anos, só a UESC ofertou ensino superior público. Hoje nós temos o IFE Baiano, nós temos o IFBA, nós temos a UFSB, temos uma gama de faculdades privadas do eixo Itabuna e Ilhéus que fazem um papel importante nisso. Então, nesse momento, acho que para a região desenvolver, nós temos que trabalhar em rede. E as prefeituras têm que nos dar esse suporte, têm que nos dar esse apoio. Rui. Perfeito, a nossa é perfeita. Eu acho que a universidade, né? A universidade tem 300 doutores e tal. É uma universidade qualificada, bem centralizada, né? Ela tem um foco. A gente vê aí na divulgação do ranking o papel que a Universidade do Sul da Bahia cumpre. Extraordinário. Né? E esses programas são essenciais para o desenvolvimento regional sustentável. O que acontece, eu acho que tem dificuldade, porque a dificuldade de você aprofundar essas discussões, né, e melhorar, levar a cidadania efetivamente, a universidade, quando faz isso, ela está exercendo, né, ela está qualificando a cidadania, o cidadão. Uhum. Né, porque, ao fim e ao cabo, é quem ela se destina. Né? Mas eu acho que os poderes públicos, no caso especificamente, o órgão de ligação, seria esses órgãos que representam os municípios, as prefeituras. Eu acho que eles falham muito, porque a universidade tem um humano inicial, uhum, mas ela às vezes não tem, ela tem um recurso técnico, mas ela não tem como fazer né, gastar lá no município tal, porque ela não tem um recurso específico para isso. Né? Ela tem um programa, ela tem o seu técnico, né, tem todo um cabedal de conhecimento, mas só faz essa parceria se o município oferecer as condições básicas. Se permite, Rui, eu queria fazer um adendo nisso que você fala, para você ver o que é importante e o que é o cultural aqui na nossa região. A maior instituição da nossa região foi a CEPLAC. É. A CEPLAC aqui não foi um órgão do Estado, foi o próprio Estado. Então, vamos pegar esses municípios pequenos. A CEPLAC fez estradas, fez pontes, ginásio, fez hospitais, fez estradas, escolas, fez tudo. É. Com a crise que abateu na CEPLAC, foi no período que a UESC emergiu. Então, confundiu-se muito que a UESC deveria fazer o que a CEPLAC fez, mas não é o papel da UESC. A UESC faz ensino, pesquisa e extensão. É. Tem que dar sua contribuição, obviamente, para o desenvolvimento. Então, por isso que eu falo que a gente tem que agir em rede. Vou dar um exemplo disso. Agora nós estamos fortemente empenhados na criação, na constituição mesmo do Parque Tecnológico. Mas não vai ser a UESC. É o ESC, é o FSB, é a CEPLAC junto, o IFE, o IFBA. Nós temos que unir esses esforços aqui. Então você tem toda a razão quando você fala isso. E agora na Bahia aqui, a AMURC tem sido um caso de sucesso com a UESC, porque nós estamos fazendo a parceria forte. Uhum. O problema todo é que o planejamento, Rui, nós fazemos ele e a prefeitura muda a cada 4 anos. Né? Então a cada 4 anos é importante que as pessoas compreendam que esses programas, essas parcerias não são personalizadas, elas são institucionais. Esteja quem estiver na prefeitura ou na universidade, as parcerias devem continuar, porque beneficia a população. E a ideia é que eles sejam permanentes. Claro, né? Claro. Né? Bons programas de qualificação. Exatamente. Por exemplo, que aí termina você de uma coisa puxando outra. No caso específico, por exemplo, você está Barro Preto, você está uma pequenininha, uma cidade de dormitório, ela serve hoje basicamente como supridora de mão de obra para Itabuna, certo? Mas é uma mão de obra que é desqualificada, não está qualificado ainda, tá certo? Num costureira, curso específico, o município não faz isso. Então, qual a coisa que ele faz? Tem aí uma empresa, tipo a Penalty, uhum, certo? Aí vai, faz uma parceria com a prefeitura fornece um ônibus para poder ela contratar as pessoas. Eu acho que seria muito mais importante esse tipo de programa, você formando o cidadão, qualificando, do que esse tipo de apoio institucional. Entendeu, Alessandro? É. Uhum. Bom, eu não cheguei nesse ponto, mas vocês anteciparam, né? Eu estava na fase preliminar, ou seja, eu quero ser um gestor de Itabuna, eu quero ser um vereador que vai fiscalizar o município. E assim, o candidato ele pensa só na política, como buscar o voto no bairro, como prometer o que não pode fazer, porque o vereador ele não faz obra, né? Ele fiscaliza, ele pode até pedir ao município uma obra para aquela comunidade, mas ele não executa.
Então, eu acho que o vereador, para melhorar o nível da política na essência, né? Não a política partidária, mas a política mesmo de desenvolvimento, política de trabalho, eu acho que ele poderia procurar, não buscar a faculdade para ensinar isso aí, não é isso, mas procurar se informar através de departamentos que a UESC tem capacitados, de como poder contribuir melhor para a sua cidade. Né? Hoje a gente tem uma entidade aqui, sem fim lucrativo, que é o MESB, que o Alessandro fez parte, né? Que alguns empresários se reuniram para estar discutindo isso, como melhorar a cidade, como contribuir. Então eu não vejo isso das pessoas que se dizem futuros vereadores ou futuros prefeitos. Eu acho que tinha que ter mais esse interesse, entendeu, Alessandro? É uma opinião minha, eu também não sei, é isso que eu disse. Eu não estou lá na UES para saber se eles procuram esses departamentos. Mas Barbosa, veja. Embora ela não tenha obrigação disso, mas tem o conhecimento. A UES, mas eu não vou falar só com relação a. Por exemplo, vamos exemplificar a Câmara de Itabuna. Uhum. Você tem uma Câmara de uma cidade de 220, 210 mil habitantes, 21 vereadores, certo? E essa Câmara tem quase 200 funcionários, servidores. Tá certo? Uhum. Então, tem vereador ali que não sabe fazer um projeto de lei. É. Certo? Ele tem direito a 30, o gabinete dele tem direito a 5, 10 cargos, mas não tem um de um economista. É. Tá certo? Na assessoria dele não tem um advogado. Tá certo? E nem a casa, eu não sei com o Ricardo agora. Mas antes, muito pouco fazia para qualificar vereador. Eu acho que chegou até a ter mais funcionários, né? Acho que chegou um tempo. O concurso já era. Proporcionalmente, eram 14 vereadores, tinha muito mais funcionários até do que hoje, né? É, não, agora parece que eles retiraram o pessoal que não era concursado e deram o concurso. Começou a fazer concurso. É. Mas vou dizer, mas nem, eu não sei com o mandato de Ricardo, que eu não tenho frequentado a Câmara. Mas, por exemplo, no passado, os vereadores se qualificavam, eram aqueles. Naqueles congressos fantasma, que na verdade gerava diárias. É. Então o cara ia lá com sua namorada, sua esposa, ficava num hotel, nem lá num congresso ia. É verdade. Entendeu? Então é difícil. Infelizmente, né? É por aí mesmo. Aí o cara que vai entrar, ele não tem essa estrutura aí, né? Né? Normalmente o cara vê a candidatura de vereador não como para servir a comunidade, mas como um emprego. É um trampolim para ter um certo status de autoridade. Infelizmente, né? É isso. Bom, aproveitar que o Alessandro está aqui, o reitor da UESC, e perguntar, porque essa pergunta com certeza quem está assistindo em casa gostaria de fazer, principalmente quem tem filho que estuda ou que estuda lá. Como é que vai ser o retorno, a retomada das aulas na UESC, na própria federal que vocês se, né, se falam? Olha, Barbosa, é uma coisa interessante, Rui. Eu tomei posse no dia 4 de fevereiro. No dia 12 de março, não tinha um único caso comprovado de coronavírus na região, mas nós já estávamos alerta para o que estava acontecendo no mundo. Fizemos uma reunião ampliada de gestão e suspendemos o início das aulas que ocorreria no dia 16 de março. No dia 16 de março, nós fomos a Salvador, os quatro reitores das estaduais, em uma reunião também ampliada com o secretário da Saúde e secretário da Educação, e ali tinham cerca de 50 pessoas que representavam a educação na Bahia em todas as suas áreas, todos os seus níveis, e o governador tomou a decisão por suspender as aulas em todo o estado da Bahia. Por que nós fizemos isso antecipadamente na UESC? Nós iríamos retornar às aulas no dia 16 de março. Dos nossos 800 professores que estavam em recesso, muitos deles viajando, inclusive, para outros países. Nós temos convênio com 15 países, 37 instituições. Nós temos 60 alunos aqui que pertencem a outros países. Nós temos 9 mil alunos na graduação e na pós juntos, sendo que desses 9 mil alunos, 500 pertencem a estados que não a Bahia. Então imagine você centralizar 10 mil pessoas por dia ali na universidade com outro agravante. Por mais que a UESC faça ali as medidas sanitárias de recomendação para o cuidado na saúde, nós temos o transporte coletivo que leva essas pessoas para lá, que vem de vários municípios. Então, acho que foi acertado isso. O que foi que nós fizemos a partir daí? Constituímos uma comissão especial para fazer um estudo sobre o retorno das atividades presenciais, bem como a possibilidade de atividades remotas. Então, aplicamos questionário remotamente com a nossa comunidade acadêmica, docentes, técnicos e alunos, e estamos recebendo esse relatório final na segunda-feira. Vamos discutir com os departamentos, discutir isso com a comunidade acadêmica e, provavelmente,
no dia 28 de julho, agora, nós faremos uma reunião extraordinária do Conselho Superior da Universidade para discutirmos um plano de retorno às atividades, quer seja presencial, quer seja remoto ou quer seja no modelo híbrido. Então, a nossa prioridade é a segurança, é a saúde da comunidade da UESC, mas também da comunidade do entorno e de outros municípios. Porque veja só, imagine um ônibus vem de um município desse para a UESC. Se a gente tem ali uma contaminação, essas pessoas quando voltam para o município podem também acontecer. O que é agravante é que o que mais tem produzido riqueza, Barbosa e Rui, na nossa universidade é a diversidade. Nossa universidade está cada vez mais democrática, cada vez mais inclusiva, mas essa riqueza nossa, que é a diversidade, ela se reflete também na parte econômica. Então, para fazer atividades remotas, nós temos pessoas que estão em casa, confortavelmente, com um bom computador, com internet, mas tem outras que não possuem. Perfeito. Então, nós não queremos voltar para isolar um determinado número de alunos. Enquanto não tivermos a garantia de que todos terão acesso ao estudo, ao ensino, de uma maneira equânime, nós não iremos fazer esse retorno. Ok. Nós vamos fazer mais um intervalo comercial. Na volta, vamos falar mais sobre a nossa região, sobre Itabuna, sobre a pandemia e sobre a política. Olá, amigos e amigas, telespectadores, assinantes, você que assina a TVC Itabuna Ilhéus, muito obrigado pela sua grande audiência. Você que nos assiste aí pelo Facebook, pelas redes sociais, YouTube, ou você que assiste pelo nosso portal na internet, que é o tviplay.com.br. Agradeço muito pela sua audiência. Nós estamos aqui hoje no Alô Cidade Especial Debate, com a presença do reitor da Universidade Estadual de Santa Cruz, o professor Alessandro Fernandes, e também com o nosso já costumeiro comentarista político aqui, nosso Rui Correa. Bom, a gente já falou aqui hoje sobre economia na região, sobre o Amaná, que é um projeto que a Universidade Estadual de Santa Cruz está lançando, né, em conjunto aí com a MURC, né, as prefeituras da nossa região, para a retomada da economia. Quem não acompanhou esse bloco pode assistir depois aí pelo nosso portal ou na nossa programação na TVC, você vai ficar sabendo o porquê desse projeto e o porquê da palavra Amaná, que é uma palavra indígena, que quer dizer chuva, né? E chuva é uma palavra que sempre trouxe esperança para o produtor agrícola, né? Como o professor Alessandro falou aqui, pequeno produtor, né? Sempre que chove vem a melhora, vem a esperança da coisa melhor, né? Da fartura. Bom, mas tem mais alguma coisa para falar do Amaná que a gente não abordou, professor? Porque a gente está chegando no final do programa. Não, tranquilo. O Amaná, nós lançamos ele essa semana. Vamos fazer os contatos com as associações comerciais, com as prefeituras. E aí a gente vai fazer uma divulgação ampla disso no nosso site, nossa rede social. E vamos procurar os parceiros. Pronto. E a TVI quer estar nesse projeto também, de alguma forma. Fico muito feliz. Né? Não só divulgando, mas participando, colaborando. Viu? Bom, Rui, vamos falar um pouco então da sucessão municipal, essa corrida da política local que já está aí nas ruas, né? Vou saber a opinião também do professor aqui sobre essa questão, porque, como tudo, a política também não pode e nem deve ser igual às demais, né? Nós teremos uma campanha política totalmente diferente do que foi até aqui, né? Então, como é que você está vendo, Rui, aí a corrida? Eu vi essa semana já foto na internet de alguns candidatos abraçando eleitores, né? Já visitando alguns bairros. Como é que você está vendo isso aí? Barbosa, concretamente eu estou vendo ainda com pé atrás, né? Tem muita gente, muita candidatura, me parece de 11 ou 12 candidaturas. Pré-candidatura. O que a gente vê de mais consistente aí é duas ou três candidaturas, né? Uhum. Eu acho que está ciscando muito. Tinha Babá Cearense, por exemplo, era candidato pelo PSL. Bolsonaro, né? Você se lembra? É. Gravou e tal. Bolsonaro já não é mais do PSL. Pois é, e agora quem que aparece? Aparece Binho Shalom, né, como vice de Mangabeira. Você vê que não foi nem mudando. Uma nuvem que passou. Isso foi ontem, hoje é isso. Tem aí também, eu tive informação ontem que parece que
a vereadora Chaliane não está muito com o papel, quer dizer, a situação dela não é muito confortável. Inclusive, ela tem um domínio de dois partidos, né? Do PMDB e do PTB. Mas a informação é que os dois partidos estabeleceram data para que ela possa decidir, tratando, né? Uma estartada. Porque se não atingir um certo parâmetrozinho ali, patamar, eu soube que eles não vão manter a candidatura dela, não. Eu acho que ela foi com sede demais ao pote, né? Dois partidos, daquele conjunto ali da Câmara de Vereadores, três ou quatro, porque Júnior é candidato, Júnior, né? Brandão. Guinho, né? Ela, são três. Mas o Júnior é indiscutivelmente disparado melhor que eles, assim, no sentido de uma história política, né? Tem uma história, né? A família dele já vem de uma história construída com o Colégio ferida, Ciso. Correto. Ele dos três aí, quem teria mais chance seria ele, né? Agora, não sei, ele disputa também um viés religioso, né? Tem um público setor, religioso. Um público evangélico. O Guinho também. Evangélico. O Guinho tem uma forte penetração na juventude católica. Ele teve uma boa votação e ele continua performando lá. Uhum. Tá certo? Mas Júnior, indubitavelmente, Júnior tem uma bagagem maior, já tem. O terceiro mandato é um mandato rigoroso, com bom desempenho. E eu acho que ele vai levar até o fim a candidatura, embora acho que com pouca expressão eleitoral, mas eu acho que ele vai manter, porque ele é candidato agora pelo o partido de Marina. É o Rede. Ele ficou revoltado com o PT, né? Porque o PT em Itabuna é dominado pelo ex-prefeito, né, Geraldo Simões, que infelizmente caiu pelas tabelas. Hoje a votação é ínfima. E o Geraldo domina o partido, colocando sempre o presidente que ele quer lá, né? Agora é o Flávio, né, que está lá. E o Flávio sempre conduzindo as coisas para o Geraldo. Ou seja, o partido não tem aquela democracia de fazer uma convenção para escolher um candidato, né? Não sei se é democracia. Eu acho que ele tem, ó, efetivamente, Geraldo tem todo o comando. Todos os defeitos do mundo e as qualidades. Mas, por exemplo, efetivamente o PT de Itabuna é geraldista. Entendeu? A turma que está lá é quem tem. Quem disputou com ele perdeu. Inclusive aconteceu isso com o Vani e agora com o Júnior, né? O que você disse. Não, no PT de Itabuna não tem, enquanto Geraldo tivesse, não surge uma liderança natural, porque ele não deixa. Aqueles que surge à margem terminam caindo para outro lugar. Foi o caso de Vani e agora de Júnior. Professor Alessandro, como é que você vê o nível da nossa política, dos nossos candidatos, desses pré-candidatos que estão aí? Hoje, se não me engano, 11, né, Rui? Com o Jairo Araújo, né, que é do comércio aí, né, o vereador. Do PCdoB. Ele é candidato também. É pré-candidato. Mas como é... Você falou, né, são três mais ou menos que tem uma certa bagagem, que já teve voto em outras eleições, como o Mangabeira, né? Mangabeira, quem é mais? O Azevedo. O Azevedo, que está consolidado também. Está consolidado como... São candidaturas já consolidadas, tem um, né, apoiado pelo atual prefeito Fernando Gomes, que é o sobrinho dele, Son, né? De Nailson, né? Isso aí também pode ser. Esses três aí, que... talvez briguem, chegando aí também por perto, o Augusto Castro, se for candidato. Né? Ontem eu também tive informação que Augusto, ele continua crescendo. Né? Uma avaliação que fizeram aí. Então, e não era a pessoa que me disse, me informou, não é uma pessoa ligada a Augusto, mas certo. Diz que ele começa a dar uma... Crescido. Ele começou a aparecer também nas redes sociais, né? Augusto, de certa forma, eu vejo um certo favorecimento. Quer dizer, quem está olhando para Augusto agora, está olhando com mais... Você acha que foi por causa da pandemia? Eu acho que, sabe, o fato dele ter feito essa luta, ele ter conquistado, ele conseguiu angariar muito mais simpatia. A história da vitimização. Ele não se vitimizou, mas... Não, mas as pessoas acabam vitimando. A história de ter lutado, chegado lá, entubado, né? É difícil você chegar a entubar e retornar, né? É muito pouco que chega lá e volta. Bom, a gente tem aí mais 8 minutos para a gente fechar esse bloco. Vamos saber a opinião aí do professor, né? Porque é importante. Faz parte. A região que a gente vive precisa ter bons prefeitos, Itabuna, Ilhéus,
porque a gente depende desses municípios, a gente vive aqui, a gente cria a nossa família aqui. Como é que você vê o nível da política hoje em Itabuna e desses pré-candidatos, Alessandro? Olha, eu não vou falar especificamente de pré-candidatos, mas eu vou falar uma coisa aqui assim. Itabuna não tem segundo turno. Isso é um complicador. Porque eu diria o seguinte, que é o primeiro turno, Rui, nas grandes cidades, Barbosa, ele serve para quê? Para você apresentar os projetos, os nomes. Mas depois a funila são dois candidatos ali no segundo turno, então você vai ter uma disputa mais acirrada e aí, de fato, a população escolhe entre dois. Mas nem sempre ganha em Itabuna quem tem mais voto, que não necessariamente representa a maioria da população. Então, essa é uma particularidade dos municípios médios e grandes que não tem segundo turno. É verdade. Mas eu chamo a atenção para o fato de que quem quiser assumir a prefeitura de Itabuna no próximo ano vai ter que estar preparado, porque o cenário é muito adverso. Nós vamos pegar um cenário de crise econômica no país, de crise de saúde no país, ou seja, vai ter que fazer gestão com muita qualidade. Então é fundamental nesse momento que a gente esteja atento, porque Itabuna não pode ser pensada apenas como Itabuna. Itabuna é a cidade polo dessa região. Exatamente. Se você pega o comércio de Itabuna aqui, você vai ver que tem gente de todos os municípios da região que vem para cá. A saúde, todos os municípios da região vêm para cá. A educação, todo mundo vem para cá. Então Itabuna tem que ser pensado com muita seriedade, com muita responsabilidade, eu diria que com muito carinho. E a pessoa que assumir a prefeitura vai ter que ter uma capacidade de articulação política muito grande. Não apenas para ganhar a eleição, mas principalmente para fazer a gestão. Que aí é que você vai se defrontar com essa série de coisas que estão acontecendo no Brasil, essas variáveis. Você vai ter que articular com o governo estadual, com o governo federal, com outros municípios. Tem que articular com as instituições. Então eu acho que a população deve observar bem o perfil. Nesse momento eu não queria nem falar nomes, eu gostaria de falar de perfil. Nós temos que ter alguém que tenha realmente um perfil para gerir a cidade. Aí é uma outra questão fundamental que você tocou, viu, Barbosa? Veja bem, não dá para fazer política com demagogia, tá certo? Eu não vejo nesses quadros que estão aí nenhum candidato com perfil de ir para a televisão ou fazer um programa de governo que diga assim, ó, eu vou reestruturar a prefeitura de Itabuna. Porque você não vai administrar. O Itabuna não tem CNPJ. Ó, o que é o CNPJ? É essencial para o município poder conveniar, seja com o governo do estado, seja com o governo federal, que é fonte de recurso primário. Uhum. Tá certo? Então, o Fernando, por exemplo, passou aí 4 anos pagando, não paga, atualizando, atrasando. Por quê? Má fé? Não. Mas ele não tinha recursos disponíveis, porque não tinha acesso a programas. Até hoje não teve. Porque tem acesso a prefeitura, ao crédito, né, o INSS, FGTS, né? Me parece que a racha da prefeitura mensalmente quase 2 milhões. De forma bloqueada pela... Bloqueia, já pega todo mundo. Então, veja bem, é só para comparar, Alessandro, essa questão. Itabuna tem 220, repito, mil habitantes. Feira tem quase 1 milhão. O quadro administrativo de Feira, e Feira é uma cidade... Né? Eu vejo Feira, eu fico encantado. Com a estrutura, tal. Feira tem quase 1 milhão de habitantes e tem 4 mil servidores. Itabuna tem 6 mil, fora essa rotatividade que existe hoje, de a cada 3 meses você tira uma carrada, bota outra, entendeu? Que aí é a política. E você não faz uma boa cobrança de IPVA, IPTU, né? Você não tem um sorvedor de recursos. Então, tem que ter um choque de administração. E eu digo, tem modelo, inclusive, aqui na prefeitura. A gerência da EMASA, o Jader, certo? Tem pessoas que fazem crítica porque aí... Não, eu quero um gestor sério. E ele foi, Alessandro, um gestor extraordinário. A administração da EMASA ninguém hoje... Ninguém teve o que falar da EMASA. É referência, tá certo? E se ele ficar mais 4 anos, ele equaciona uma dívida que ela tem com a Receita Federal, a EMASA, de quase 90 milhões.
Mas ó, pagou 200 milhões a Coelba, parcelou, foi pagando, certo? Hoje o setor da Emasa estão quase que todos automatizados. A leitura ele já está preparando para ser uma leitura via internet. Sistema. Internet. Então, Rui, na sua opinião, para a gente encerrar, o que o professor falou aqui, é perfil, né? Tem perfil. Um prefeito com perfil de chegar e arrumar a casa. É. Talvez é isso. Eu só estou dizendo o que seria, né? E não vejo. Ele traçou um perfil, uhum. Tem que ter, e eu estou dizendo que nesse quadro que está colocado aí, eu não vejo ninguém com esse perfil de fazer o que deve ser feito. Ok, Rui, obrigado mais uma vez por você ter vindo aqui. O programa hoje fluiu rapidamente, né? As cabeças aí com vocês. Professor. O professor aqui. Professor, obrigado pela sua presença. Volte sempre aqui, né? Eu tenho dito que pessoas como o senhor têm muito a contribuir com a comunidade através da comunicação. Né? Eu acho que soma muito passar esse tipo de informação qualificada para o nosso público, né? Que também são formadores de opinião. Então, a TVI está aí colocada e precisa da sua presença com mais vezes aqui também. Eu agradeço o espaço aqui. Sempre que convidar, a gente vai estar por aqui. Já está convidado. É só bater na porta. Obrigado, professor. Obrigado. Bom, por hoje é só. A gente termina aqui o especial de hoje, Alô Cidade Debate. Voltaremos na próxima sexta-feira. Até lá.